Bom dia, pessoal. Hoje é 5 de março, são 5h54 da manhã. Como eu falei para vocês que essa semana a gente vai fazer, é um plano de assistência funerária, né? Foi uma ótima invenção do mercado para essas pessoas mais carentes, que era pega de surpresa num momento tão delicado da vida, e que tem toda a assistência de forma muito profissional, de forma organizada. E nós vamos falar aqui com essa figura, olha, que todo dia eu passo aqui, dou abraço, né? Tomo café, nossa amiga Lucinha. Bom dia, Lucinha. Bom dia, Dudu. Vamos entrar, Lucinha. Faz de conta que você está no seu trabalho, né? Bora. Lucinha, qual é o seu nome completo? Maria Lúcia da Silva. Quantos anos? 42. 42 anos. Há quanto tempo você trabalha nesse serviço? Há 6 anos. 6 anos. Lúcia, a morte é tida por muita gente como uma coisa mal, né? Como uma coisa que incomoda. Esquece o popular de refletir que a morte é a nossa companheira mais fiel. Nasceu, tem que morrer. E a morte nada mais é do que uma porta de uma passagem de um plano para outro, né? Você, como mulher, né? Você enxerga alguma vantagem em ser mulher de lidar com isso? Você acha que é mais fácil lidar por isso, com essa situação, com esse emprego seu, por ser mulher ou não? Eu deixo te responder. Assim, por exemplo, o trato com a pessoa que perdeu um parente, com a pessoa... É uma parte dolorida, né? Uhum. É um momento de... Vamos sentar ali, Lucinha? Constrangimento. Sei. E perder um ente querido. Sei. Ô, Lucinha, e como é que vocês fazem, né, para ser profissional e não levar para casa a dor do teu cliente que está usando o serviço da Plada? Olha, eu acredito assim que a gente tem que se acostumar com tudo. Uhum. Porque assim, eu tomo as dores dele para mim, tomo. Só que eu tenho que ser forte o bastante para poder atender aquela pessoa e não levar aquele constrangimento para mim, para eu não poder... como é que se diz? No, amanhã ou mais tarde, eu tá com problema para não poder atender com aquela depressão. Entendo. Lucinha, teve algum fato... Há quanto tempo você está nesse segmento? Há 6 anos. 6 anos. Teve algum fato assim que te marcou profundamente que você possa contar a gente? Não. Não, né? Sempre é uma rotina que você encara, né? Eu me acostumei, né? Certo. Lúcia, o que é ser mulher para você? Ser mulher é ser uma dona de casa, ser companheira, amiga. Você tem filhos? 4. 4 filhos. Como são os nomes dos seus filhos? Manuele, Mirelle, José e Maria. Lúcia, esse mês, no dia 8 de março, se comemora o Dia Internacional da Mulher. Você, como mulher, já sofreu algum preconceito nessa sua profissão? Não. Não, né? Você, como mulher, se pudesse conversar com o presidente ou com alguém de poder, qual seria o pedido que você fazia para vocês, mulheres? Se você tivesse, assim, a oportunidade... Vamos lá. Nós, mulheres, sofremos muito com isso aqui. Por exemplo, existe uma pesquisa que diz que na mesma profissão, o homem e a mulher por ser mulher, ela ganha menos, tendo o mesmo nível, na mesma profissão. Isso eu estou te dando um exemplo. Você, como mulher, acha que o mundo falha na mulher em alguma parte, em alguma área? Por exemplo, menos violência? O que é que você faria de pedido para a classe das mulheres? Mais proteção, porque pro lado das mulheres está com muita violência, viu? Certo. Não só aqui na nossa cidade, que a gente não vê tanto, mas fora, as mulheres sofrem muito. E qual é que você dá para essa molecada que está chegando aí com 12 anos, 13 anos? Para ser mulher tem que ser como? Diga lá. Olha, para ser mulher tem que ser uma pessoa muito dedicada, ser companheira, não viver no mundo da criminalidade nem das drogas. Boas companhias, porque quando você se... É aquele velho ditado, quem se mistura com o porco, farelo come. Então, se você não procurar uma boa companhia, você só vai cair pro lado do vernado, né?
Agora vamos vender o peixe da Plado. Quem quiser contratar o plano de assistência funerária, como é que faz? Liga para quem, fala com quem, como é que funciona? Vamos lá. A gente tem os vendedores, que vai pelas portas, a gente também estamos aqui 24 horas. E também a gente tem os números, né, nos panfletos, se quiser ligar para alguma filial. Eu vou deixar aqui o contato para quem quiser, procura aqui o pessoal da Plata. Gente, nós conversamos hoje com a nossa amiga Lúcia, 42 anos, é a mulher de um abraço muito, muito carinhoso, né? Eu sempre costumo dar abraço de bom dia a ela. Parabéns, Lúcia, muito obrigado por esse momento que está dedicando aí ao nosso blog Assuntagem. Desejo desde já a você um feliz dia da mulher, né? Que você seja exemplo para essa molecada que está chegando. Muito obrigado. Bom dia. É isso aí, pessoal. Hoje nós conversamos com nossa amiga Lúcia, aqui do Plato Serviço Funerário, né? Lúcia que tem esse lidado dia a dia com a morte, que é um tema que arrepia muita gente, né? Vamos ficando por aqui, agradecendo a audiência aí de vocês, todos que estão nos assistindo agora, né? Isabelle, Marcelo, Lucinava, Olivar, Sueli, minha madrinha Carla, a benção madrinha, Zé Nildo, Maria Lineide, Joca de André, Romário. Deixa aí as sugestões de vocês, né? Que mulher representa a história de João Alfredo? Hoje, a nossa entrevistada foi Lúcia aqui do Plado, a mulher que lida todo dia com a morte, né? E tem isso como trabalho. Vamos ficando por aqui, desejando sempre um abraço forte a todas as mulheres da nossa cidade, né? Do Brasil e do mundo. Até amanhã, galera. Tchau.